Então vamos lá para essa última aula para a gente finalizar. A classe já vai ficar escrita para a gente usar em outros projetos também. Essa é a ideia de reaproveitar a classe. Aqui nós fizemos já o cast, que vai procurar a imagem, e já temos aqui a biblioteca para trabalhar com ele. Então, teoricamente, está tudo correto. Eu vou compilar aqui e ele já vai puxar, né, na minha esfera o meu desenho ali da minha imagem. Então aí, ó, que bacana. Claro que o globo está meio meio achatado ali, né? A circunferência dele não tá legal e tal, então ele tá meio esquisito aí, né, nessa questão. Mas olha como que a imagem, né, já fica toda tridimensional dentro do objeto. Então isso que é legal, você pegou uma textura, jogou no objeto e ele já se comporta direitinho ali. Ah, mas eu queria mexer na câmera, alterar a câmera, trocar. Aquilo ali poderia ser, por exemplo, um carrinho, um site. Você vai fazendo o carrinho andar por todo o site, só utilizando esses recursos básicos que nós usamos aqui, já dá para fazer bastante coisa. Então, por exemplo, aqui eu quero essa câmera mais do alto, então vou mover ela um pouco mais para cima, 3.000, por exemplo, porque ficou muito próximo lá. Então, deixa eu compilar aqui novamente para a gente poder testar como que fica esse afastamento ali da câmera. É legal a gente estar tá testando os valores. Aí, ó, afastou muito, né? Veio muito para trás. Ah, mas eu queria ver isso mais de cima. Se quiser tirar o tridente ali, é só depois comentar lá ele ali, não precisa dele ficar não. Então eu queria jogar essa câmera um pouco mais para o alto, mais para cima. Então você já tem o parâmetro aqui, ó, move up. Vamos mover ela aqui, por exemplo, para 1.000. Então ela vai subir, né, afastar um pouquinho mais ali do objeto. Eu quero que vocês desenvolvam isso aí, né, e pratiquem. Só praticando mesmo, revendo a aula, fazendo, tentando fazer coisas novas, é que vocês vão adaptar e conseguir utilizar os recursos aí do Huawei 3D. Não só dele, como ainda assim das outras aulas mais básicas, né? Tô vendo que tem aluno que já está desenvolvendo muita coisa legal aí, que acompanhou o curso intermediário, aquele intermediário avançado ali, onde eu ensinei a fazer aquele joguinho do Duck Hunter. Então eles já aplicaram muita, muita coisa nova, né, coisa legal ali no joguinho, já fizeram, desenvolveram outras coisas. Me dá uma olhada, né, dá uma ajudinha aí. Então teve bastante coisa legal que quem pratica mesmo, acompanha as aulas, dedica, consegue fazer, né? Sites também legais aí, muita coisa para quem tem criatividade, consegue praticar bastante coisa. Então os recursos são esses, ó, não muda. Então nós já conseguimos mover o nosso objeto ali. Poderia implementar, por exemplo, onde eu clicar, ela andar, em vez de você clicar, segurar e arrastar igual eu estou fazendo aqui, ó, onde eu der um clique, ele pega a posição do mouse. Isso nós já fizemos em diversos outros projetos aí, daria para vocês implementar aqui de forma fácil nessa nossa classe. Então não ficou muito complexo, né? Não são tantas linhas aí, e com uma classe escrita desse jeito, já importada as bibliotecas, você começa a criar o seu projeto aqui dentro. Então você não fica só por conta disso ali. Eu poderia montar um cenário, coloquei ele aqui atrás no próprio Flash. No Flash mesmo nós temos o que? Nada. A única coisa que eu usei nele foi a imagem na biblioteca ali, para dar um nome de instância para ele poder achar ela aqui como mapa, mas nada foi feito lá. Então, assim, dá para melhorar, né, isso aí, e praticar bastante. Nós vamos sair um pouco dessas aulas de esfera aqui, né? Nós vamos passar, vamos continuar ainda com a Huawei 3D. Tem muita coisa que eu quero mostrar para vocês. Então a gente vai dar sequência aqui, eu vou bolar umas outras coisas para a gente estar fazendo aqui. Um abraço, até as próximas.